AJ, você chegou bem na hora. A transmissão do Pagan está começando. Sobre o que é isso? Não faço nem ideia, irmão. Mas vamos descobrir. Querido povo de Kirat, tenho certeza de que vocês ficarão extasiados em saber que os boatos sobre minha morte são completamente falsos. Falsos. Estou vivo e está tudo certo. A mudança faz parte da vida. Imploro que os Kirat olhem para o meu exemplo como a influência positiva que ele é. A força é necessária para a mudança. E eu sei que todos vocês possuem essa força. Bom, eu recentemente passei por uma mudança dentro da minha própria organização. Após anos de dedicação, a senhorita Noor e Paul Deplur decidiram mudar de ares. Tenho certeza de que todos nós desejamos tudo de bom para eles daqui em diante. Como eles, temos de ver o futuro, não o passado. O atentado contra a minha vida não passa de um sintoma da resistência à mudança. Acalmem-se. Pois Yuma Lau, minha comandante-chefe de confiança, supervisora da mineração nas instalações KEO, está sempre entre mim e qualquer possível assassino. Ela preferiria morrer a deixar que qualquer coisa aconteça comigo. Vá em frente, eu te desafio a testar a determinação dela. Em resumo, mudanças são positivas. Aceitem-nas. Seu rei está vivo. Comemorem. E Yuma está como uma sentinela à espera. Venham com tudo. Parece que ele está chamando a gente. As minas. Sabe o que fazer. Parte da minha vida me desculpando pelas primeiras impressões da Yuma. Ela tem uma habilidade extraordinária de fazer introduções horríveis. Adoraria que vocês dois se conhecessem em condições melhores. Ela é mesmo a força propulsora por trás de grande parte do meu sucesso. Ela faz acordos com meus compradores internacionais. Ela policia Noor e Deplur até em contratempo para controlar o meu exército. Bem, até que a sua recente obsessão pela superstição Kirat a dominou. Ela acha que eu não sei sobre as expedições que iria para as montanhas procurando pinturas mágicas ou sei lá eu. Estou aberto a umas perdas insignificantes para o bem da moral dos empregados. Mas tem um limite de canetas que podem sumir da minha mesa antes que alguém perca uma mão. Huh!
minha Shangri-La. Beleza. Patético! Baga mandou um menino como você para me matar! Depois de tudo que eu fiz por ele! Antes que a puta da sua mãe aparecesse, ele era destemido! Ninguém podia enfrentá-lo! Então sua mãe... Sua mãe... Enfraqueceu a determinação dele. Transformou ele num covarde. Ele deixou de ser rei naquele dia. Ele estava quebrado. Fraco. E de galho. Hora de fazer o que Baga nunca faria sozinho. Hora de matar você e jogar as cinzas de sua mãe na lavagem dos porcos.
Sabal, apaguei a Yuma. Graças a Banashu. Eis a vontade de Kira. Mohan está te vendo agora, meu irmão. E se orgulha de toda a diferença que você faz. O próximo é Pagan, EJ. E daí acabou. Seremos livres.